Olá pessoal! Hoje vou mostrar como retirar o som do menu sempre que você muda alguma opção ou aba. Para remover esse som de retorno, primeiramente abra o menu principal. Em seguida, vá até a aba de som. Agora, selecione a opção Configurações especializadas. Então, procure por retorno sonoro e selecione. Algumas opções aparecerão. Para desligar, escolha a opção Desligado. Agora o seu menu não vai mais fazer nenhum som com o retorno sonoro desligado. Você também pode tentar aumentar ou abaixar o volume desse retorno, caso desejar. Obrigado por assistir nossos vídeos. Veja mais informações sobre a TV SUHD em nosso canal. Até mais!